E aí, amantes dos antigos, ó, golzinho, fazer um videozinho mais longo hoje um pouco, ó. Ó, golzinho bom de lata, ano 85, bege champanhe, é uma cor rara, saiu só no ano de 85, bem alinhadinho, ó. Só essas rodas aí, que o certo seria colocar a roda snowflake, né? Mas, ó, 1.8. Aí adesivo não, o vidro do GT original. Vamos abrir aqui para ver o uso. Vamos lá. O GTzinho característico, um filetinho vermelho no painel. O painel do Golzinho 220 por hora, troca de marcha, contagiro que na época era raro. Forro de porta eu troquei. Usei a mesma forração, só troquei o material. O banco, Recaro original. O teto dele perfeitinho. Banco Recaro. Volante original dele. Banquinho Recaro. Carro bem ajeitadinho. Moldurinha de porta. Retrovisor eu acho que é original. Lateralzinha. Bem alinhadinho de frente, ó. Olha o golzinho ajeitado. Abraço aí a todos.